Eita glória. Subida é muito íngreme aqui, ó. Eles estão cortando aqui. Deixa eu mostrar. Está dando uma cortada aqui para diminuir, né? A subida é muito pesada. Olha a dificuldade para esse caminhão subir. Aqui o bicho tem um motor danado, né? O caminhãozinho, eita. De trás querendo passar, o caminhãozinho da frente não anda. Uns monstros mesmo esses caminhões. Raquel tá lá na ponte lá. Desceu para filmar a descida, mas agora abriram a porteira do lado de lá. Ela tem que esperar. A poeira na conta. Eita, meu Deus do céu, acabei de lavar. Jogar uma água no posto. Agora que molhado ainda gruda mais ainda. Vai descer branco, a gente desce. Ha ha.